etapa. Exercício de apontar, terceira etapa. O amor por chamar segue, embora seus caminhos sejam agrestes e escarpados. E quando ele vos envolver com suas asas sedentas, embora a espada oculta na vossa plumagem possa ferir-vos. E quando ele vos falar, acreditai nele, embora sua voz possa despedaçar vossos sonhos, como o vento devasta o jardim. Pois da mesma forma como o amor vos crucifica, ele vos coroa. E da mesma forma como que ele sobe até suas alturas e acrescenta seus ramos que se embalam ao sol, ele desce até vossas raízes e as sacode em seu apego adorado.